Olá pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxen Not Included na nossa base do lançou para onde? Quem é que tá estressado assim? O Matheus? Por que, que tá estressadão assim, Matheus? Ah, ele tava analisando as sementes. É que saiu semente nova e eu coloquei sub-10, saiu um monte de semente nova e ele tava analisando. Então saiu semente de lírio milagroso, saiu semente de laga fruta exigente, e semente de pimenta coquinho. Então se a gente for dar uma olhada lá nas nossas conquistas atualmente resumo da colônia. Nós temos aqui a situ seguinte situação, né? Para analisar, ainda falta mais da metade das sementes. É isso? 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7. É, mais da metade. Falta 7, eu já analisei 6. E para minerar a fenda, falta 10k, né? 10 toneladas, né? 10k. Falta 10 toneladas para minerar a fenda e falta pousar ainda em 4 asteroides. Ok, né? tá, tá bem encaminhada aí as conquistas. É A parte aqui das mucuras eu deixei dessa maneira. Né? Então, os ovos, tudo né, que tiver lá vai cair aqui dentro. né? Se for ovo e tiver espaço, ele vai para a incubadora. Se for ovo e não tiver espaço, ele volta para cá para o carregador de transporte. E vem para cá para o matadouro, entre aspas. tá? Então, ficou dessa maneira aqui. Ah, como aqui já deu o, o Draco, né? Eu acho que eu vou, não vou colocar de volta, não. Acho que eu não vou colocar para para fazer mais um viveiro de Draco, não. Eu tô pensando em tirar dois, eu. Tô pensando em tirar esse outro viveiro de Draco daqui. É, eu tenho muito caniço já e Draco dá muito trabalho. Que tem que cortar o pelo e tem que escovar. Ele tem duas interações com o Draco. Então, acho que eu vou tirar esse outro aqui também, ó. Não vai trazer mais Draco pra cá, não. Chega. Pronto. Não tem mais draco. E aí a gente troca isso aqui para alguma outra coisa depois. Sobre espaço, né? Um viveiro de draco só é o suficiente. A atualmente é o suficiente. Vamos lá, vamos pro Sujudo, né? Lá que. Ah, e aqui embaixo aqui é... tá rolando ainda, né? tirada do magma aqui ainda tá, tá rolando. né? Eu coloquei aqui para dar umas escavadas aqui. Coloquei uns blocos para ser construído aqui. Mas acho que eu... isso eu mostrei no episódio passado. Né? Aqui não importa, aqui deixa rolar, mano. Até tirar todo o magma aí e deixa rolar. Vamos lá em Sujudo, que é aqui onde a coisa tá pegando. É, eu já tenho disponível aqui a minha área de, de geração de energia mas eu estava pensando aqui em colocar uma área de receber os pacotes sei lá tipo por aqui assim ó os painéis solares eles têm que ficar ligados, não tem jeito e eu acho que eu vou fazer talvez a área de, dos duplicantes aqui embaixo aqui ó fazer o seguinte antes de fazer isso eu preciso pelo menos é que eles tenham um lugar para dormir né Igual eu fiz lá no outro asteroide. Eles têm que ter pelo menos um local para dormir. É... Quanto eu tenho aqui de recurso aqui, de construção? 3K só, não. Vamos descer. Aproveitar esse material aí. Vou continuar descendo aqui e vamos abrir espaço. Eles estão tão tranquilo aí, o estresse deles. Então vamos aproveitar para descer e explorar o mapa. Vamos colocar todos esses Pacus aqui num lugar só. Que vai ser provavelmente essa área aqui, ó. Deixa eu ver se tem pacu culpa trazer pra cá aqui. Beleza. Aqui, se eu quebrar aqui, eu consigo passar. Vamos abrir aqui. Enquanto, né? Pra já ir dando, dando passagem já por aqui. E aí, para liberar mais material para cá. Tá, vou abrir aqui embaixo tudo. A gente ganha visão de tudo, né? Já tem o caniço aqui disponível. É, seria interessante fazer um lançador aqui, né? Como eu tenho energia reserva, faço um lançador pra. Talvez tirar dois painéis solares Eu fico com bastante espaço se eu tirar dois painéis solares Enquanto eu tenho de espaço aqui em cima O lançador é grande O lançador Ele nem cabe aqui, ó Teria que pôr ele aqui, ó Nessa altura, pra ficar no, no, na altura Então eu vou fazer o seguinte, eu vou tirar dois painéis solares E aqui fica uma área de receber pacotes E... Toda hora tá dando soterrado isso aqui, tá? É, é, da, é da... Daqui da célula eletrolítica aqui, ó ela tá dando soterrada aqui toda hora é elas que, tô, que tá acontecendo então o que eu fiz eu coloquei uma bomba aqui não acabou meu oxigênio líquido não tá? tem 20 toneladas ainda aqui dentro desses caras aqui ó. é porque eu acumulei muito hidrogênio líquido então o que, que eu estou fazendo agora eu estou levando o hidrogênio opa tá errado isso aqui ó. corta aqui aí eu estou levando o hidrogênio daqui né sobre essa lente para o meu sistema de volta aqui para produzir energia então eu fiz aqui uma prioridade nesse tubo aqui ó Tá? Aqui eu tenho uma prioridade. E aí, se faltar hidrogênio aqui, eu começo a usar o de lá das abetas. Tá? E aqui essas bombas aqui, elas estão automatizadas para ficar desligada quando tá abaixo de 1 um kg aqui, ó. E como ainda tem 3 kg e pouco ali, vai demorar um pouquinho, mas eu preciso diminuir a pressão mesmo do lado de cá para voltar a produzir o, o hidrogênio líquido. tá Por isso que eu, tô, por isso que eu fiz ó, o oxigênio líquido. Tá? Mas aqui já já estabiliza já de novo. Vamos lá. O foguete voltou. Cadê o outro foguete? tá voltando também. Então vamos sujudo continuar nossa brincadeira, porque o episódio hoje é aqui. Então, é, eu vou colocar um lançador, vou colocar um lançador aqui, já usa já a energia. Sobrou espaço em cima para colocar, sobrou. E aí talvez colocar um pro lado, né, esse lançador? Que aí eu consigo subir mais um pouco e passar por cima dele. Colocar esse lançador aqui, ó. E um para cima, né, para ficar na mesma altura dos painéis solares. Pronto. E aí esse outro painel solar vai sair também. Então, aqui vão ser blocos. Fazer assim. Certo? Aí eu consigo manter a temperatura dessas coisas tudo aqui. Inclusive do, do, do gerador de rádio high, né? Que eu vou colocar ele mais ou menos aqui. Na verdade, tem que colocar ele na diagonal. Vou colocar ele assim, ó. Oxa, Igne, beleza. Eu vou tirar aqui o aviso de soterrado. Que tá enchendo o saco isso aí. Pronto. Não tem mais aviso de soterrado agora. Ok? Estão construindo. Então, isso aqui vai ficar ligado nessa energia aqui e aqui. Aí tá, vai ficar na diagonal para cima, né? Então não vai afetar nada aí os duplicantes. Eu preciso colocar um pouquinho de, de material aqui no chão. Material não, parede de fundo. Eu preciso... Não tem jeito, tá? Eu preciso é, investir aqui no bem-estar dos duplicantes, tá? Não tem o que fazer mesmo, tá? Senão é, é besteira. Já já começa a dar problema aí se eu não, não começar a investir nessa parte. É, eu preciso de um, um esvaziador de pacote... Aí, pronto. Fecha até aí. Eu preciso de um esvaziador de pac foguetes, né? Esvaziador de pacote. Abridor de pacote. Pode ser aqui? Pode ser aqui. Um auto-coletor. Na verdade, o auto-coletor tem que ficar nesse, desse lado aqui, né? Porque... Bom... É, ele tem que ficar acima da onde vai ficar o, o sinal, né? Que o sinal cai em volta dele. O auto-coletor, ele deveria ficar... Opa, voltou o foguete ali. Ok. Bom, eu posso colocar o farol acima desse cara aqui porque o farol ele não toma dano de sobreaquecimento né ele cabe aqui ó posso colocar ele aqui e aí o alto coletor vai conseguir pegar tudo em volta acredito eu né? quanto mais para cá eu colocar melhor na verdade né porque que eu tô colocando aqui quanto mais é que se eu colocar ele muito para cá o meu alto coletor também não vai conseguir pegar tudo ó já tá começando a carregar a rádio raio aqui ó diagonal para cá tá e tudo que esse cara aqui pegar vamos começar com pacotes de 2kg por que pacotes de 2 quilos eu não, não, não coloquei pastorarra, não, viu? Por que, que ele foi automático para pastorar Tá maluco, mano? É aqui, ó. É a quad. Aí. Porque a gente vai começar com sementes, logística. Eu preciso pôr esse carregador aqui também, né? Que é os duplicantes. E agora? É, preciso pôr aqui, não tem jeito. Aqui, aqui. E o material que esse cara vai trazer pode jogar aqui no chão mesmo. Pelo menos por enquanto. Assim tá bom. Pronto, tudo ligado na eletricidade. Agora eu preciso do que? Preciso de mais material de construção. Por isso que eu tô abrindo essa área aqui. Construir no espaço sai caro. Né? Construir no espaço sai caro. Vou fazer o seguinte: é... Por que, que tá dando aviso de soterrado ainda, hein? É, aqui em Geadela, aqui deu ruim, hein, mano. Deu ruim. Preciso voltar aqui depois para dar umas acertadas aqui. Ficou pouco vapor aqui dentro, ó. Ficou só 20 quilos de vapor aqui dentro. Eu, tinha, eu jurava que tinha deixado mais. Também ficou pouca coisa Tá, depois eu volto aqui pra gente dar uma mexida aqui Lá embaixo lá tá funcionando ainda de boa, beleza Preciso voltar que senão vai aquecer demais aqui Vai chegar uma hora que vai derreter tudo aqui dentro Quanto antes eu voltar aqui, melhor Eu quero que essa água venha pra cá ó. Quero que essa água venha para cá Que eu vou abrir... Ixi, Maria, vou ter que abrir tudo aqui Mas já é tão rapidão, ó. ó tem bastante espaço para trazer os pacus para cá, ó. Pronto, agora eu tenho 12 toneladas de Rocha sedimentar ao magma aí, ó e o vulcão de tungstênio lá embaixo, ó, escondidinho. Carvão pra cacete. Tá, vou fazer o seguinte então: vamos derrubar o asteroide inteiro. Passa por aqui, ó. Quatro de altura e sai escavando tudo. que ficar, ficou. Pronto, aí eu vou dando espaço para eles aqui. Eu quero saber por que, que ainda continua me dando um aviso de soterrado, sendo que eu desliguei. Ah, tem que trocar aqui pra. Peraí, mas estava desmarcado já, né? Aí, ó. Pronto. <laughs> eu desmarquei aqui os critérios de ativação. Não desmarquei o... esse aqui de baixo. Mas continua dando aviso, ó. Tá maluco, mano? O jogo tá de sacanagem. Olha lá, continua dando aviso de soterrado. Por quê? É lá em Aquad que eu tenho que desligar? Eu achei que era global. Ah, não é global, não. Eu achei que os avisos eram globais, pô. É por, por asteroide. É sacanagem, né? Tá, beleza. Ok. Aprendi mais uma. Meu <laughs> mal uso esse negócio do, do, dos avisos. Aí beleza, os pacus estão cada vez ficando com mais espaço e eu vou continuar descendo, né? Vamos continuar descendo, vamos colocar todos aqui para baixo aqui. E aí a gente vai entrar na manhã para trocar uma ideia a respeito do experimento 52B e as suas mudanças, né? Ele foi entre aspas bufado, né? Entre aspas gigantescas, né? Mas foi Vamos lá, aqui tá tudo certo. Temperatura vai cair aqui. Beleza, ok. Vou trazer tudo para cá. Aqui os duplicantes conseguem passar. 4 de altura. Prontinho, perfeito. Então, quais sementes eu preciso começar a levar para lá? Né? Eu preciso levar, a princípio, todas, né? Se eu colocar todas, cada semente pesa 1kg. Um semente de caniço, 1kg. Um aumentar um pouco mais esse pacote. Limpar. Vou colocar cada 10kg, vai. Mudar. Bom, a, a, a questão é que a princípio mesmo eu preciso. Vou colocar o menor pacote. Eu preciso de. Né, uma semente de cada. Né? Então traz para cá a semente de canis. Não, vou colocar 10 kg mesmo. 10 kg. Mudar. Agora sim. Pronto, tá decidido. E aqui eu vou fazer o quartinho deles. Vai ser um quartinho conjugado. Precisa de parede de fundo? Não. Precisa de quatro de altura. Assim. E. Assim. Brotinho. É, não vai dar para pôr planta nenhuma aqui dentro vai pôr alguma decoração né Só aumentar mais um pouquinho fazer assim ó tira essas duas tira aqui e a gente troca faz assim ó. certo e aí a gente coloca uma decoraçãozinha top aqui dentro que aí vira a quarta um bloquinho de metal de tungstênio já resolve tudo e uma escultura grande Pronto. sim tá ótimo estou muito folgado podia pôr um quadro também né não sei se algum deles faz então, aqui, por enquanto, semente. Tá? E aqui ele vai ficar, né? Carregando bem na manhã, aqui, ó. Tá carregando bem na manhã. Não tem como transportar rádio raios, né? Se desse para transportar rádio raio. Mano, imagina. Ó, atirar o rádio raio lá no planeta e ele ser recebido em outro. Olha ó que, ó que da hora que seria. Por exemplo, lá em Aquad lá. Aqui, ó. O meu sistema aqui de geração de rádio raio. Né? Porque se você parar para pensar a sua única opção de produção de rádio raio em massa é o reator de pesquisa. né? E aí você é obrigado a construir um, um reator de pesquisa em cada asteroide se você quiser né, ter um, um bom né, desenvolvimento aí no seu sistema logístico né com, com pacotes, né? com pacotes. Mas se você tivesse um sistema, um, um equipamento para transportar rádio raios como o lançador planetário, seria perfeito. né? O próprio lançador planetário podia carregar Pacotes de rádio raio. Olha aí. Mas infelizmente, é... não, né? Hoje não. Tô cheio de ideia, né? Por que, que eu não faço um jogo? Eu vou ter que colocar uma lâmpada pra Jana, né? Na verdade, uma lâmpada não. Eu vou ter que trocar um bloquinho aqui pra ela, aqui, ó. Coisa fácil. Eu vou dar essa cama aqui pra Jana e eu transformo isso aqui num bloco de vidro. Assim, ó. Pimba. E aí a Jana. Vai dormir com o sol na, na fuça. Perfeito. Como é que tá a descida aqui? Ah, eles escavam muito rápido. Quando eles estão assim, sem muito o que fazer, rapidinho eles dão um jeito. Aí funcionou. A Jana tá dormindo com o solzão na lata. Aí que beleza. Tranquilona. E eu nem escolhi a cama dela, hein? Ela mesma que escolheu. Nem, nem fez questão, filha da mãe. É, eu vou colocar. Eu acho que dá para colocar o pacote, o recebedor de pacote, junto com o alto coletor. Talvez seja possível colocar se eu colocar ali um bloco para cima e aí eu colocaria o autocoletor coletor embaixo não, não faz sentido bom eu preciso que os pacotes caiam aqui né então o farol eu vou precisar não tem jeito O farol vai aqui e aí eu vou colocar o autocoletor coletor mesmo aqui daí a gente vê o que acontece assim é sempre bom deixar o sistema de o sistema pronto né de coletar de pacote que nunca se sabe quando vai acontecer uma emergência então é sempre bom já prezar pelo sistema já aí ó Camas com vista para o espaço. Bom, vamos lá então. Vamos começar a falar a respeito das mudanças do experimento 52B. É muito importante, primeiramente, deixar claro que é, ele sofreu alterações pesadas referentes ao último vídeo que eu fiz sobre o experimento 52B. Né? Quando eu fiz o vídeo sobre o experimento 52B, ele, ele ainda é ruim, mas ele era extremamente ruim. Né, em termos de, de, de desenvolvimento de, de resina e, e o que você consegue aproveitar dessa... Era muito ruim, tá? Agora agora só é ruim mesmo. Mas como é que ele funciona? Né? Basicamente, o que ele faz? Ele pega a comida, ele transforma essa comida em resina e a resina você transforma em isoresina. Né? Com isoresina você pode fazer os blocos isolantes né? por um preço caríssimo. Né? Cada bloco isolante custa 400 de isoresina, então... 400 quilos, né, de, de isolante, desculpa, não de isoresina, 400 quilos de isolante, né, e cada 100 quilos de isolante você gasta 15 quilos de isoresina, se não me falha a memória. Mas não é isso que eu quero falar, eu quero falar a respeito dos rates e o que que os desenvolvedores... Tem alguém preso? Preso não, preso é mancada. Aí não, já, né? abre aqui, ó, assim, e dá espaço aí pros bichos, aí, boa. O que que nós temos aqui? O que que é aqui, deixa eu ver, é uma fumarola de gás cloro. Ok, aqui nós temos um vulcão de... Opa, o vulcão de tungstênio tá bem aqui, ó. Vamos já liberar ele já já. E tem mais um em algum lugar aqui, ó. Aqui. É va... oxigênio poluído, né? É isso mesmo, oxigênio poluído infectado. Beleza. Então vamos lá. Como é que esse cara funciona? Primeiramente, o range de temperatura dele, né? Que vai de menos 100 né? até 100 graus, tá? Isso aqui não é um menos, tá? Do lado aqui, ó. Isso aqui é um 100 graus, Tá. Então acima de 100 graus ele para abaixo de menos 100 ele para também tá é... como lidar com esse cara aqui Marcelo bom a mecânica dele não mudou tá o que mudou foi é, como ele se comporta né dentro disso né é... vamos lá vamos começar com a descrição dele né que foi mudada né melhoraram muito a descrição dele vamos lá vou clicar aqui na descrição ó. Experimento 52B, uma planta. O experimento 52B é uma criatura agressiva, porém imóvel, que produz 5 kg de resina por 1000 kcal, calorias que consome, né? Ou seja, a cada 200 kcal, ele produz 1 kg de isoresina, que automaticamente, né, transformando aí, a cada 200 kcal, ele transforma em 250 gramas de isoresina, né? Porque depois que a gente converter, né? 75% vira vapor, 25% vira isoresina, tá? Então essa parte aqui, primeira aqui, é importantíssima, tá? Porque isso aqui não existia no jogo antigamente, tá? E aí continuando, é recomendável para o bem-estar dos duplicantes manter uma distância segura ao entregar alimentos para o experimento 52B. Também, né? Não existia nem nada sobre isso, porque chegou perto, toma a chicotada. Tá? Então, evite passar com os duplicantes na frente, que ele desce o reio mesmo. Embora essa criatura possa se parecer com uma árvore, sua taxonomia se assemelha mais a um coral terrestre gigante com implantes cibernéticos. Apesar de criaturas normalmente criadas em laboratórios rece recebessem um, um nome melhor do que o experimento 52B, nesse caso particular, os cientistas não tinham certeza se tinham terminado o estudo detalhes uma árvore cibernética produtora de resina que mostra sinais de sem ciência era só isso aqui a descrição antes tá a descrição dela era só isso aqui tá? está firmemente enraizada e aguarda para uma alma corajosa lhe trazer comida Então essa descrição do experimento essa descrição do experimento 52b atualmente né ela é praticamente entrega né, o que ela faz antigamente não Tá? Antes do Experimento 52B, ele era jogado aqui nesse asteroide aqui, e você tinha que chegar e você tinha que se virar. Porque eu lembro que na época que ele foi lançado, eu penei, viu? Eu penei para entender como é que esse cara funcionava, para entender que tinha que levar comida. Pra... Na verdade, foi de sem querer. Foi de sem querer, porque o, o, o... a bolha né, que vem dentro do, do, do bioma aqui dele aqui, a bolha fugiu já. Né? Cadê a bolha falando nisso Fugiu. É... Ela morreu, né? Ela morreu aqui na frente, aqui e caiu né, a carne na frente. E eu vi ele puxando a carne para dentro, tá? Foi assim que, de sem querer, né? Eu esbarrei na em descobrir que, que ele produzia a isoresina quando comia a comida normal. Quais foram as alterações que foram feitas? Antigamente era dois para um, então é, era a cada duas mil calorias. Se eu acho que era. Eu não lembro como é que era direito. Era a cada 2 mil calorias, ele produzia 1 kg de isoresina. Acho que era isso. É, a cada 2 mil calorias produzia 1 kg de resina. Era alguma coisa assim. Era isso mesmo, era dois um. 2 para 1. 2 mil calorias, 1 kg de resina. Então agora mudou, né? Então agora, a cada mil calorias, produz 5 kg de isoresina. E qual é o rate, Marcelo? Então, aí é que tá a novidade, né? Aí é que tá a novidade aí do Experimento 52. Inclusive, deixa eu tirar esses blocos aqui, a gente vai, a gente vai mexer nele. É. Deixa eu entrar por aqui que eu quero abrir essa outra porta. Que eu vou desconstruir ela. Eu vou mexer toda essa área aqui, realizar bioescaneamento. Como é que ele está funcionando atualmente? É a princípio, quando eu estava lá fazendo meus testes, né? Eu tive a impressão de que era baseado na qualidade da comida que você dava, a velocidade que ele produz, mas não é. Na verdade, o experimento 52B ele está. Consumir aí, abriu a porta. Ele está consumindo 50 quilos de 50 gramas de... de alimento. Tá. Então, quanto maior é o teor calórico do alimento por quilo, tá. Mais melhor vai ser a eficiência da entrega de... de resina. Tá. Então, não tem nada a ver com a qualidade da comida. Tem a ver, apesar que a qualidade da comida, conforme ela vai subindo, né ela vai melhorando o teor calórico, né? Então, um pacote de 1 um kg de hambúrguer congelante tem muito mais calorias do que um pacote de 1 um quilo de é, de rango fruto, né? O rango fruto, se eu não me engano, tem 600 calorias e o hambúrguer congelante tem 6 mil. Então, é 10 vezes mais produção, né? De, de resina por por consumo, né? Da árvore. Então, quanto mais caloria o, o alimento produzir por quilo mais rápido vai produzir a resina. tá? Então vamos começar colocando um bloquinho aqui. Para a gente começar a lidar com esse cara. Eu vou fazer aqui em cima uma entrada aqui. na, Bom, a gente vai usar um bloco aqui que vai identificar o peso. Eu só não sei se eu vou usar isso aqui de fato. Tá? Mas vou colocar um bloco aqui embaixo. Tá? Este aqui é o único bloco tá? que a... o Experimento 52B troca temperatura. Esse aqui é o único. Tá? O, não é o único bloco, não é a placa de pressão. Tá? O que eu quero dizer é a posição do bloco. Tá? Esse bloco central aqui é o único que o experimento 52B troca a temperatura. Qualquer outra coisa que esteja aqui dentro, aqui, ele não troca a temperatura. Tá? Ele só troca a temperatura com esse bloco aqui. Então ele, ele tenta se igualar à temperatura que está nesse bloco aqui. Então vamos entrar por aqui por cima. E eu já quero já começar a fazer alguma coisinha já nesse sentido. Né? Vamos entrar aqui, desmontar aqui. Perfeito, aí beleza. E aqui eu vou dar uma trabalhada também. Vamos tirar esses blocos daqui. Ó, dá para demolir isso aqui? Acho que eu não tenho duplicante que consegue fazer essa demolição. Cancela esse bloco aqui, senão você vai prender todo mundo. Aí já demolir, pode demolir tudo aqui também. Demolir, beleza. Eu vou tentar aqui fazer o seguinte: eu vou tentar. Um... Eu acho que eu vou deixar no vácuo. Acho que eu vou deixar o experimento 52B no vácuo, então eu vou deixar essa área aqui um pouco mais alta aqui cima. Eu vou usar essa área lateral aqui para poder ir lá em cima e poder trabalhar lá também, né? Então eu vou passar a escada aqui. Eu não consigo pôr a escada aqui, ó, mas eu consigo pôr aqui, por exemplo, assim e assim, ó. A gente vai ter uma área de trabalho aqui dentro aqui para poder brincar com esse cara. Eu preciso de alguém que quebre aí esse negócio aí. Quem é que pode fazer isso? A Jana já é escavadora, o Gabriel Balardim. Pode ser? Não, acho que o Gabriel, ele gosta de construir, né? Não, não, também não gosta, não. Ele já tá com engenharia mecatrônica, então vai o Gabriel mesmo. Construção, construção, construção. Pronto. Agora ele consegue tirar essas, esses troços daí. Vamos remover todas as tranqueiras que tem aqui. Essas automações aqui, tudo sai fora. Essa parte energética aqui também, tudo sai fora. Esses blocos aqui também saem fora. É, como tá perto do espaço, na verdade é só eu abrir aqui para cima que vai ficar no vácuo, né? Eu só não posso deixar o, o Limo tomar conta. Mas se eu abrir essa área aqui todinha aqui em cima aqui, ó, e demolir esses caras aqui, não vai ficar nada no meu caminho. Assim, passar a escada aqui por baixo aqui também, ó, pode tirar tudo. Não quero nada me atrapalhando. Tá? Por que que eu tô com essa intenção de focar esse cara aqui estar no no vácuo, né? Pode parecer que não faz muita diferença, mas se você aquecer o experimento 52B até ali próximo dos 100 graus ali, tá? Ele vai trocar a temperatura com a resina que ele está produzindo ali dentro. Então a resina já vai sair já é, quente, né? O que vai ajudar bastante na hora da conversão, né? Então, por exemplo, a gente vai evitar que a resina saia daqui, a sei lá, 44 graus, que é a temperatura que ele está. Então vou abrir aqui tudo, abre aqui e abre aqui. E aí, eu vou isolar esse cara. É, lembrando que ele solta a resina pelas duas laterais, né? Ele dá um pouco mais de preferência pelo lado esquerdo. tá? O lado esquerdo pinga primeiro. Então, vai pingar um pouco mais pela esquerda. Vou abrir aqui. Quebra essa área aqui. Quebra isso aqui. Escava aqui. Não quero nada. Não quero nenhum resquício da, da, da humanidade. Olha lá o, a arma de, de quebrar. De demolir. Vocês viram que da hora a cor aqui é? Muito louco. Pode demolir aqui. E aqui já tá como demolição. Perfeito. Eu preciso analisar esses negócios, né? Tem espaço aqui em cima ainda pra fazer análise? Eu posso fazer aqui, ó. Limpar esses artefatos, né? Não é análise. É, é, analisar, vai. E análise. Estação de análise de artefatos. Essa bagaça gera aquecimento? Pior que gera. Mas tá bom. Mas vai trabalhar pouco. Traz até aqui. Perfeito. Olha lá o arminha de, de demolição, ó. É fácil? É, não é fraco, não, Gabriel. Olha ah, a arminha dele de demorar. Ah, não deu tempo de paralisar. Droga. Mas é muito louca. É. Vamos lá. Beleza, ali eu vou armazenar. Vou analisar os artefatos. E aí a área de trabalho, a princípio, ela vai ser. É, então. Isso aqui não era para ter caído aqui em cima, né? Ainda tem mais um pouquinho de tranqueira para tirar aqui de cima. Então eu vou limpar primeiro. E aí depois a gente vai tirando o que tá atrapalhando. É, já estou carregando já aqui ó, o lançador já já posso poderia até já mandar umas sementes para lá né só que eu tenho que permitir o uso manual né não não vai mandar nada mandar as sementes para lá e aos pouquinhos a gente vai liberando espaço aqui ó. quem consegue fazer essa análise aqui ninguém né nesse asteroide aqui eles conseguem até trazer até para suprir aqui eles conseguem trazer o artefato até aqui para iniciar o processo né mas de fato Fazer a limpeza, acho que nenhum deles consegue, né? Como imaginei, eles precisam ter... O Gabriel, ele já tem, né? Ele já tem estudo, né? Ele precisaria só do quê? Oxe, a Jana! <laughs> ah, é verdade, a Jana consegue, pô. Eu coloquei ela para fazer lá no, no outro asteroide, então ela consegue fazer essa, essas duas limpezas aí rapidinho. Jana sempre, né, na vanguarda. É, a Jana já limpou o pote de mel já. Tá liberado já. Poderia até trocar aqui por um pote de mel, né? Porque aqui já tá valendo como quarto, né? Já tá valendo como quarto. Desmontar aqui ó, e colocar os dois artefatos aqui. Né? Colocar dois pedestalzinhos vai ficar legal. Um, cadê? Aqui, ó, dois pedestalzinhos. Pimba. Perfeito. Deixar eles limpar aqui. Acabei de pegar a conquista do 1 milhão de quilos feita. Aê! Minéria fenda. Chata, hein? Oh, conquistinha chata, bicho, mas foi feita. Tá aí, tá pronto. né? Já ganhei ela também na Steam. Acabei de pegar ela na Steam, perfeito. Tá, então, ok. Agora só falta mais cinco planetas. Pousar em mais cinco planetas. Tanto faz com duplicante rover e fazer mais análise. Eu tô mandando pra lá o quê? É, cogumelo negro e caniço, né? Eu tô mandando mais duas para lá. Ainda falta grama gasosa, vinha de saleiro, alface do mar. Ainda não consegui nenhuma até agora. Alface do mar. Balde do pântano também deveria ter aqui, né? E o broto. Eu achava que balde do pântano tinha aqui. Tá, beleza. Perfeito. Tamo, tamo encaminhando aí, hein? Tá encaminhando. Vamos lá, vamos continuar aqui. Então, vamos focar em que todo o material que ela produzir vai vir aqui para baixo dela. Né? Tanto faz aqui qualquer um dos dois lados. Vou colocar aqui ó, a bomba. Né? Precisa, de uma... Precisa puxar esse material daqui. né? Não tem como eu aquecer ele aqui sem que ele vire vapor e, e faça a árvore parar de funcionar. né? Então, eu sou obrigado a utilizar alguma coisa aqui para bombear esse material que vai cair aqui. Então, daqui. Esse material, tá? Ela funciona normal aqui, tá? Mesmo sem, sem nada no chão dela ali. Então vamos só fazer um, um degrauzinho aqui para que todo o material, né?, caia na bomba aqui, ó. Podia até fazer mais um bloquinho aqui. Ou eu posso colocar uma bomba de plástico, né? Vai ficar legal uma bombinha de plástico aqui no meio. A bomba de plástico, ela aguenta até 125. Ela, puxa, ela gasta um pouco mais de eletricidade, mas ela vai, né? Vai ficar mais. Vai ficar mais bonitinha aqui. Tira esse bloco. Da... Não. cai vai. Ai, ai! Sai daí, Gabriel! Gabriel. <laughs> Sai daí, Gabriel! Seu Zé Ruela! Aê, some daí. Seu vacilão. Tomou a chinelada. Deixa eu pôr pra tirar esse lixo daqui. E aqui a bombinha de plástico. Ela vai até 75 graus. Hum, porque eu tô querendo fazer, não vai ser legal, hein? Porque eu tô querendo fazer. Bombinha de plástico, porra, mas ela vai acoplar aqui tão bem, aqui, mano. Olha! Olha isso. Não, eu vou fazer com a bombinha de plástico. Tô nem aí. Eu não tenho pra onde levar esse material, né? Que eu não coloquei nada aqui para remover esse material daqui. É, tá. Eu acho que era mais ou menos essa aqui, a ideia que eu, que eu tava na cabeça aqui inicial. Né? Eu só preciso que eles. Eita, perderam o acesso aqui em cima. aqui. É... Eu não sei se eu vou deixar um acesso para eles descerem lá. Eles precisam construir as coisas. Eu preciso. Pera aí, preciso dar um espaço aqui. né? que eu preciso ainda construir algumas coisas aqui. Eu preciso construir um cano. Esse cano vai ter que tirar esse material daqui. Até aqui. pelo Eita, tá tomando paulada ali, ó. E... E o fio? Né? O fio não tem jeito. Eu vou ter que construir o fio. Ele vai ter que chegar até aqui. Eu tenho o tungstênio aqui, né? Tem um vulcão de tungstênio. Inclusive, deixa eu até copiar lá o layout. que eu preciso desse tungstênio aqui fora aqui, pô. Deixa eu abrir ele aqui. Cadê? Eu não abri ele ainda. É, é esse aqui, né? Eu quero que... O duplicante abra aqui. E eu quero que esse tungstênio... Fique disponível aí, pô. Tá tirando? Vai fazer areia, né? Se eu, se eu não tomar cuidado aqui, eu faço terra e areia. Porque vai esquentar demais ali. Mas eu preciso abrir. Bom, eu, é, eu tava pensando em fazer uma coisa, mas eu acho que eu vou, eu vou mudar. Eu vou colocar a saída de, de automação aqui mesmo. Pra cair a comida ali embaixo. Dessa forma. Né? E eu vou colocar aqui já a saída de automação aqui pra entregar essa comida aqui. Pronto, assim é melhor. né Então eu limpo aqui já fecho tudo. Na verdade, não fecho, né? Porque eu. Não as coisas para construir aqui ainda. Caiu no tranqueiro lá embaixo. Tem uma coisa aqui que eu não tô me atentando e eu preciso tomar cuidado é com o meu oxigênio, né? Meu tanque aqui principal ele já tá chegando na metade já. Acho melhor eu fazer uma, uma célula eletrolítica aqui, viu? Fazer uma célulazinha. Deixa eu ver aqui como é que eu vou aprontar esse troço aqui. Fazer um, a, a mais simples possível, né? Que ela fica isoladinha. Ninguém mexe com ela. Acho que três de altura aqui, tá bom? Quatro de altura sim ó Ups. <risos> opa <risos> é, eu vou super pressurizar ela é, tem que colocar ela um pra lá né se for né Porque aí eu, eu não tenho eu tenho menos trabalho se eu super pressurizar ela então não vou ter o mesmo trabalho que eu tive lá no asteroide Gelado e eu não quero não ter trabalho aí fica aqui você quietinha um bloquinho permeável até aqui por enquanto depois a gente fecha geral aqui assim fazer a dozinha de garrafa Começar a preparar já a parte do encanamento. Eu vou precisar usar um pouco dessa água poluída aí, né? Aqui. Aí, aqui embaixo, aqui. Eu vou isolar também. Então, eu só preciso de dois de altura. Vai ser uma bomba só mesmo. Então, depois eu só tranco aqui, né? Então, automaticamente eu preciso. Tudo tem a parede de fundo. Eu fiz muito alto, né? Eu podia ter feito um para baixo que aí fechava certinho. Um pra cima, na verdade. Que aí fechava certinho com o hidrogênio, mas tá bom. Depois eu só tranco e esqueço. Tem alguém preso lá em aguade. Tá preso não, pô. Jogo me trollando. Bom, pra parar de cair tranqueira aqui, deixa eu já começar a isolar, né? Esse aqui eu põe um bloco aqui. Eita, ele tá tomando chip. Toma. Vai, bate, bate mais. Eles gostam, né? Porque eles, toda hora o Gabriel toda hora vai aí. Agora foi a Jana. Eles estão indo buscar o material que eu tô limpando. <laughs> não tô nem aí, né? <laughs> é, o ruim de ficar fazendo isso é que eles perdem velocidade, né? Quando ficam abaixo de 85% aí do, da vida, eles perdem muita velocidade. Né? Aí atrapalha, né? Olha lá, faz questão de passar na frente da árvore. Tô quase tirando o bloco daqui ó, e colocando depois. Apesar que eu acho que quando passa aqui na lateral, ela bate também. Acho que assim vai ficar legal. Como é que você subiu aí, Gabriel? Você é um ninja, mano. Bom, agora ele consegue sair, né? Ele vai subir mais um degrau. Isso, muito bom. Agora ele sobe mais um. Ele consegue sair daí por aqui por cima. Mano, eles fazem questão de passar na frente da árvore, bicho. O Gabriel tá tomando uma pá de paulada, não tá nem aí. Eu acho que seria interessante já né, mandar para cá um uma pacoteira de barrotone. Né, porque eu vou precisar de mais comida. Quanto eu tenho de barrotone aqui? Eu tenho pá 2 milhões de caloria. É, vai virar tudo. Vai virar tudo. Deixa eu ver aqui. Eu tenho 400 gramas de barrotone aqui. Vamos colocar... 200 quilos de barrotone. Limpar. mudar vou, vou mandar para Duas geladeiras de barrotone. 200 quilos. É aqui em sujudo. Beleza? E aqui. Carregador de transporte. Comestível. Barrotone. Por que barrotone, Marcelo? Porque ele é uma comida que ele tem uma densidade calórica boa. né E não estraga. E a gente não precisa ficar se preocupando né, com temperatura, com comida estragando. Não. Bota o barrotone no pé lá da planta e esquece, tá? É, com certeza o Barrotone é a comida mais apelona que existe em todos os jogos que eu já joguei de gerenciamento. <laughs> o Barrotone, ele é muito bom em termos de qualidade, né? E é muito fora. é muito fora da muito fora da curva, não dá. O Barrotone não não, não dá para defender o Barrotone. Não tem o que fazer. Já tá permitido o uso manual. O pessoal vai começar a trazer, vamos ver aqui. Quanto é que vai diminuir esse barroton aí? Eu tenho que tomar cuidado pra não levar tudo. Né? E tem que também ver se eles vão carregar tudo de uma vez, né? Eu tenho 8 milhões de alface pra transformar essas alfaces em comida, hein? Porque o alface ele tem um teor calórico muito baixo, né? Por quilo. Então. Não... Ai, ah, meu filho. Entrega... Eita pomba, 600 quilos. Pera aí, pera aí, pera aí. Deixa eu contar aqui. São 10 pacotes, né? Pera aí, fazer. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. É até aqui, ó. Clears. Pronto. Tem um contador de pacote no jogo, né? Mas. Vocês entenderam, né? Ué, o que aconteceu? Cancela aqui. Ué, não vai levar pra lá, não? Tem a saída branca lá. Olha! Tá bom, essa quantidade aí tá bom. Vai ser o suficiente. São duas geladeiras, né? Vai dar mais de duas, na verdade. Eu tenho que só trocar aqui a quantidade que ficou o restante. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Lançou. E aí vai entrar mais um pouquinho, eu já mando pra lá também. Só que eu tenho que ver quanto ficou, né? E limpar 120 quilos. Então cento... dá pra pôr 120.4? Não, não dá. Não dá. Dá pra pôr só número cheio. Então limpa e muda. É perfeito, né? Muito, muito bom, né? Esse negócio, né? Então, tem 120 quilos aí, não vai lançar, não? 119? Limpa. e Acho que eu não tenho o suficiente para lançar, né? 100 de 100, Rádio Que Estranho. Por que não tá vindo o rádio raio pra cá? Desativado por circuito automatizado. Ah, eu coloquei 200 segundos nisso aqui, né? É por isso. Tá demorando um terço de ciclo pra, pra liberar. É por causa da volta dos foguetes. Aí, agora sim. Vamos ver se vai. aí faltava. Pronto. Mandei tudo pra lá, os barrotones. Sobrou um quilo de barrotone ali. Perfeito. Beleza. Sujudo. Os pacotes devem estar a caminho. Eles chegam muito rápido, né? Os pacotes aqui, ó. Um pacote de 200 kg. E mais um pacote de 119 kg. 300 kg de barrotone. Deixa eu fazer uma conta rápida aqui para ver quanto vai dar de resina isso. Bom, vamos lá. Eu fiz algumas contas aqui por cima, aqui, rápido aqui. Só para vocês terem ideia do quanto isto daqui é ruim e era pior, tá? E era pior. Do quanto isso aqui é ruim e era pior. Eu estou enviando para cá 319 kg de barrotone, tá? Isso dividido pelo tempo que ele come né que é 50 gramas por segundo vai me dar 6.380 segundos que é o equivalente a 10 ciclos e meio aí praticamente 10,6 ciclos comendo tá fora o tempo que vai demorar para liberar essa resina durante entre cada cumilança né que ele come a 50 gramas por segundo e espele a 1,5 kg se eu não me engano por segundo Tá, então, tirando o tempo de expelir a isoresina, são 10 ciclos e meio. Beleza, 319 quilos vai me dar 1.276.000 calorias, tá? 1.266.000 calorias, que é o equivalente a 6,3 tonela toneladas ali, mais ou menos de, de resina, né? 25% disso vai me dar mais ou menos 1.600 quilos de, de isoresina, tá? Isso, né, dividido por por 15, né, que é a quantidade que, que usa, né, 15 kg para produzir cada bloco de isolante de 100 quilos, vai me dar um total ali de isolante, né, de isolante, vai me dar um total de 10 toneladas, tá? 10,6 toneladas. Isso dividido por 400, que é cada bloco, para fazer cada bloco, seja ele cano adiabático de isolante ou o bloco mesmo adiabático de isolante, vai me dar um total tudo isso para fazer 26 blocos. É exatamente isso que vocês ouviram. Eu vou conseguir fazer 26 blocos desse. Tudo isso, tá? Tudo isso para fazer 26 blocos desse aqui ou do cano, né, que gasta a mesma quantidade, né? Do cano aqui, ó. O cano adiabato, tá vendo aqui, ó? Gasta 400, ó. Tá? Então, tudo isso para fazer 26 blocos, tá? 26, mano, 26 blocos não é absolutamente nada, velho. Ó a demora para fazer esse troço, mano. Aqui, ó. 26 blocos é daqui até aqui, ó. Pum. Acabou. Acabou. Todo o trabalho que você teve aí, mais de... Vai dar, vai dar uns 15 ciclos, eu acho. Alguma coisa assim. para consumir todo esse barrotone. <laughs> não dá, mano. Desculpa, mas não tem como defender o experimento 52B. Ó, chegou o material aí. Ó. O barrotone já tá na mão. É... Putz, pior que... Eu coloquei a saída de, de transporte aqui, mas eu não precisava da automação, né? Da placa de pressão aqui. Minha ideia era dar uma uma aumentadinha aí na, na, na temperatura. Eu vou fazer quando eu fizer a turbina, né? Porque eu vou ter que fazer a turbina para deletar esse vapor que vai ser criado durante o, o aquecimento aí. Né? Eu tenho magma lá embaixo, então se gerar calor não vai ser problema, né? Mas, meu, é, é, é de indignar mesmo, tá? Tudo isso, né? 320 quilos aí vai de Barrotone para fazer 26 blocos. Mano, não dá, tá ligado? Não dá. É muito. É, é, trabalho demais. Ah, Marcelo, mas o jogo é lento mesmo o jogo. Não, mano, não, aí é demais. Aí é demais, pô, não tem como defender, mano. Não tem como. Tá, eu pelo menos não vejo motivo para defender esse cara aqui, tá? Talvez mais para frente dê uma melhorada, já, já deram uma melhoradinha nele. Era pior, tá? Era pior. Mas pelo menos deram uma melhoradinha aí nele aí, né? Vamos lá, vamos. Próximo episódio a gente continua. Precisa terminar a parte aqui da célula, né? Mas eu só queria entregar esses números aí para vocês no finalzinho, para vocês Refletirem um pouco, beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu! Falou!